Salve, rapaziada, começando mais um vídeo aqui pra vocês no meu canal. Lembrando, galera, quem não for inscrito no canal, se inscreve aí, deixa aquele like pra nós. E eu vou jogar um novo jogo da galera aqui, né? E vamos nessa, né? Peguei tudo a recompensa aqui. Vamos aqui em corrida, corrida. Só Flawless, correr. Só Flawless, vamos. Vou sair na frente aqui, pelo jeito. Só vou dar drift onde que preciso. Porque... Cadê um drift aqui? Né? Última volta, última volta. Ah, perdi no último, mano. Era só manter, mano. Segundo essa bosta. Mas tá bom, né? Fazer o quê? Em segundo, vamos ver aqui. Quer ver vocês, parceiro? Chama. Vamos encontrar outra corrida, filho. Tamo junto, é nóis. Só Flawless. Olha aqui, tio. Deixei um pra trás ali, tamo junto. Eu não tenho entrada ali, né? Mas tudo bem. Eu não tenho entrada com tudo, né? Aquela derrapagem ali. Ela já deixou os caras pra trás já.
Nossa, que eu fiz cagado, mano. Era pra não ter dado. Era pra não ter entrado já. Nossa, fiz cagada, mano. Sorte que eu tenho uns turbo aqui, senão. Nossa, mano, era pra ter entrado ali. Já fiz cagada. Já era, ganhei. Nossa senhora, ganhei nada. Vai ser fudido isso, sim. Tô fudido. Passei, boa. Tamo junto. E é nóis, daquele jeito. O cara tá na minha cola, mano. Não vai passar não, sai daqui. Ganhei, cê é louco, parceiro. Tamo junto, voltando. Ganhei, primeiro, parceiro. Cê é louco, aquela hora ali deu um pega bom, hein. O cara passou, eu passei. Cê é louco. O cara passou na minha frente, eu falei o quê? Não vai ficar barato não. Eu falei, passei na frente dele. Rounds. Tamo junto em primeiro, parceiro. Continuar. Acho que essa daqui é a primeira de todas, né? Não lembro mais. Tamo junto. Vamos aí, parceiro. Só lembro. Que não tem poderzinho, mas tá aí. Vamos ultrapassar ela ali na frente. Duas voltas. Tom, passei. Daquele jeito. Peguei um impulso aqui. Toma. Deixei pra trás já. Tomei primeiro, parceiro. Tamo junto ou não tamo? Os outros ficou tudo lá pra trás. Só tá eu e ela aqui na frente. Tá bom demais. Vai ganhar de mim não, fi. Aqui não. Primeiro. Tamo junto ou não tamo? Tamo. Deus tá bem lá pra trás. Vou chegar só depois aqui. Primeirão, daquele jeito.
Tô no rank aí, ó. Uhul! Tô no rank daquele jeito. Passei uns aí. Que é meus amigos que eu tenho ali no Face. Vamos junto no tema, parceiro. Não, não quero treinamento. É porque tá em fase de tutorial, né? Mas bem. Quero que vocês comentem aí pra mim, galera, o que vocês acharam. E se inscrevam aí no canal. E deixa muito like aí, mano. Se inscreve no canal se não for inscrito. Deixa muito like mesmo. E tamo junto, mano. Se inscreve aí, comenta aí qualquer jogo pra mim tá gravando aí. Algum jogo que vocês gostem. Mas o vídeo foi isso, galera. Espero que vocês tenham gostado aí. De verdade mesmo. E tamo junto. Se inscreva no canal. Foi. E deixa o like. Compartilha o vídeo se puder. E é isso. Boa noite. Forte abraço. Falou. Fui.